E hoje eu te convido a orar junto comigo o Salmo 23, que diz assim: É assim a geração dos que procuram o Senhor. Ao Senhor pertence a terra e o que ela encerra. O mundo inteiro com os seres que o povoam, porque Ele a tornou firme sobre os mares e sobre as águas a mantém inabalável. Quem subirá até o monte do Senhor? Quem ficará em sua santa habitação? Quem tem mãos puras e inocente coração? Quem não dirige sua mente para o crime? Sobre este desce a bênção do Senhor e a recompensa de seu Deus e Salvador. É assim a geração dos que o procuram e do Deus de Israel buscam a face. É assim a geração dos que procuram o Senhor. Amém. Querido irmão, querida irmã, saudações de paz para você e sua família. O Salmo 23 está ligado à liturgia do povo de Israel em suas peregrinações ao templo. Com seus 10 versículos, o texto pode ser dividido em duas partes. Cantamos hoje a primeira parte, que vai do primeiro ao sexto versículo. O Salmo inicia com a recordação de que o Senhor é o Criador de todas as coisas e tudo lhe pertence. Se a terra está firme, é porque o Senhor a criou. Assim reza a primeira estrofe. Acompanhe comigo. Ao Senhor pertence a terra e o que ela encerra, o mundo inteiro com os seres que o povoam. Porque Ele a tornou firme sobre os mares e sobre as águas a mantém inabalável. Na confissão da fé cristã, afirmamos o mesmo que o Salmo 23, ao dizermos: Creio em um só Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Quando os peregrinos estão se aproximando do templo, o salmista interroga: Quem subirá até o monte do Senhor? Quem ficará em sua santa habitação? Então alguém responde: Quem tem mãos puras, inocente coração, quem não dirige sua mente para o crime. E a resposta se prolonga com outras observações, considerando como se torna abençoado este que vive de modo puro e inocente, distante do crime. Assim deve ser a geração dos que desejam estar em comunhão com o Senhor. Escute comigo a última estrofe de hoje. Sobre este desce a bênção do Senhor e a recompensa de seu Deus e Salvador. É assim a geração dos que o procuram e do Deus de Israel buscam a face. Como cristãos, compreendemos a grande importância dos lugares sagrados, dos templos, dos santuários e igrejas, das pequenas capelas das comunidades. Em cada um desses lugares, as pessoas acorrem tanto para serem escutadas pelo Senhor em suas orações, como para escutá-lo. Especialmente pela proclamação da palavra, os fiéis exercitam a escuta da palavra, que é lâmpada para os passos, luz para o caminho de nossa vida.
consideremos hoje a importância dos santuários da Igreja. Podemos dizer que o santuário é por excelência o lugar da palavra, na qual o Espírito chama a fé e suscita a comunhão dos fiéis. Mais do que nunca é importante associar o santuário à escuta perseverante e acolhedora da palavra de Deus, que não é qualquer palavra humana, mas o próprio Deus vivo no sinal de sua palavra. Vamos todos juntos cantar o Salmo 23. É assim a geração dos que procuram o Senhor. Procuram o Senhor, o Senhor. Ao Senhor pertence a terra e o que ela encerra, o mundo inteiro com os seres que o povoam, porque Ele a tornou firme sobre os mares e sobre as tem inabalável. É assim a geração dos que procuram o Senhor, o Senhor. É assim a geração dos que procuram o Senhor. Santuário, no qual a palavra ressoa, é o lugar da aliança, onde Deus confirma a seu povo a sua fidelidade para iluminar o caminho e consolar. Assim, caro irmão, cara irmã, não deixe de buscar a palavra de Deus que é proclamada nas igrejas e santuários. O encontro com o Senhor produz em nós uma experiência nova da graça de Deus, que há de transbordar na relação com outras pessoas. Seja pelo cuidado atencioso dos pequenos, seja pela alegria de partilhar seus bens e seu coração. Que o Senhor abençoe a você e a sua família e lhe dê a graça de se manter sempre nos caminhos do amor e da justiça. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.